treinador mais difícil que você trabalhou em relação ao elenco, tá, foi o Rogério Ceni, por causa da confusão que deu com o Dedé, que já é absolutamente pública. O Dedé já falou, você já falou, enfim. Não, o Rogério Ceni não foi difícil. Eu tive a situação com ele, mas desde quando ele chegou até o primeiro problema, não era nada difícil, não. Era aberto, conversava, bons treinos, ele é bom treinador. Ele é bom treinador? É isso que eu queria chegar. Ele é bom treinador. O problema é o jeito de lidar com você. É, o problema é o... Eu acho que ele tem uma personalidade muito forte, ele tem um pensamento que às vezes ele quer que a gente faça algumas coisas que às vezes a gente não consegue. A gente não consegue dar essa resposta para ele no campo. E aí ele cobra. Enfim, aí acabou que tivemos esse problema aí. Mas assim, de treinador... Tu teve um treinador muito ruim, cara? Muito ruim? Teve, já. Teve, já lembrou. Né? Só não quer falar, só tá pensando, falo ou não falo? Lembrar, você já lembrou. Tô tentando lembrar aqui, cara. Aquele que você fala, mano, esse cara não meteu isso. Não, mas não dá pra falar nome. Não? Não. Mas conta aí uma historinha, conta aí porque que ele era ruim pra caralho. Não, tem uns aí muito ruim, eu já peguei também. Tem ruim, técnico de Série A ruim pra caralho? Quem é isso? É o que mais tem, cara. Mentira. Ah, tem uns ignorantes aí. Então é real o papo de que, por exemplo, a maior parte dos técnicos estrangeiros são muito melhores que os brasileiros? Ou isso não tem nada a ver? Não, é por causa da forma de jogar. O estrangeiro já é acostumado desde criança com as linhas, elas jogam assim, ó. E com o coletivo, né? Ah, a nossa aqui, a zaga tá lá atrás. Se você reparar, a maioria dos zagueiros vem no trotinho ou vem andando pra até o meio de campo. O Flamengo de Jesus jogava assim, ó. É. Por isso que era aquela correria. Os nossos aqui não, acho que não tem essa cobrança. Ou às vezes fico com receio de cobrar uma intensidade maior dos jogadores pelo respeito, pelo nome do jogador. Mas eu acho que os estrangeiros, não que são melhores. Mas o jogador brasileiro mas respeita eles mais o grito. Exatamente. Então eles respeitam mais, porque vem com uma forma de jogar diferente, uma cobrança diferente, uma coisa que o brasileiro não está acostumado. Horário, não sei o quê, uns negocinhos que incomodam. E como o cara tá de fora, a diretoria, né, fala, toma conta. E quem foi o melhor treinador que você teve? O melhor treinador que eu tive? O melhor, assim, eu tive um grego na Arábia que eu gostava muito da forma dele jogar. Grego? Grego. E eu o que eu gostei... Eu não gostava assim na época, mas depois que eu passei a trabalhar, que eu vi a forma de jogar, o pensamento, eu gostei do Mano Menezes. É? É. Por que que o Mano tá tão afastado, né, cara? Ah, eu acho que é a escolha também dele. Não quer, ele não quer... Ele tá vendo aí que tá... Ô, Mano, vem aqui, eu queria entrevistar o Mano, gente. Nunca conversei com o Mano pessoalmente. Ele é bom. Todo mundo fala que ele é inteligente pra caralho, então eu queria muito conversar com ele. É boa, papo bom, Eu gostei. Depois eu não, assim, tinha trabalhado com ele na seleção, ele que me convocou algumas vezes. Sim. Mas a seleção é pouco tempo, né? Agora, ali dentro, vendo assim, as coisas que ele fazia, algumas coisas que eu ficava observando, alguns treinos, e dava resultado. Sim. Então, foram 3 anos que a gente jogou quase tudo no Cruzeiro. Perguntar pra você qual o maior jogador que você jogou junto chega a ser idiotice por causa do Ronaldinho? É. Ronaldinho e assim, o Neymar na seleção, mano, os dois. Você jogou com os dois, é verdade. Os dois. Ronaldinho e Neymar. E o Neymar você pegou bem garotinho. É, peguei 2011, 12, um pouquinho, 18, seleção. Anos, né? É, isso aí. E já era... Totalmente fora da... Já era a máquina, já de... Você consegue perceber? Facilmente? Eu consigo. Você bate o olho na base, por exemplo, você fala, caralho, é aquele. Cara, eu vi uma vez, eu tava contando essa história esses dias. Eu vi uma vez que ele entrou, ele tava no banco na Copinha. Uhum. Aí ele entrou, o Ganso tava jogando, ele entrou no finalzinho do jogo, assim, teve um pênalti pro Santos, acho que tava 2x2 o jogo. Pênalti pro Santos. E ele tinha aqui 15 anos, 16 anos, acho. Nem isso ele tinha, 14, 15 anos. Ele entrou no finalzinho do jogo, 2x2 o jogo. Ele bateu o pênalti e fez 3x2. O certo era bater um camisa 10, né? O atacante que tava ali, não sei se era o André, né? A análise técnica é fácil, né? Você vê, sabe se o cara sabe ou não de bola, mas a imagem da personalidade, cara, é importante. O moleque entrou no jogo, no final do jogo, pegar a bola, bater um pênalti. Num jogo... Pô, e ele, sei lá, 3 anos mais novo do que os outros.
Eu tive essa impressão com o Vinícius Júnior no Maracanã. Tinha um jogo do Flamengo lotado. O Vinícius Júnior entra no segundo tempo. A primeira bola que ele mete na trave, alguma coisa, o Maracanã cobrando, aquele clima chato, sabe? O torcedor não quer vaiar, mas tá puto. E o jogador sabe que a torcida tá puta, então aquele clima de merda, a bola não entrava. Pô, a primeira bola dele, ele fez uma jogada, alguma coisa que aconteceu. Não, o moleque pegou a bola, foi lá e virou pra torcida. Ele mesmo. Já incendiou. Falei, caralho, primeiro jogo do moleque, o moleque tá mandando a torcida levantar. Porra, tá óbvio que vai dar certo um cara dele.